Olá, gente! Meu nome é Gabriel e bem-vindo ao canal Enzo Biólogo Mirim. E hoje nós vamos falar sobre ele, um dos animais símbolos do Brasil. Esse animal é símbolo do cerrado brasileiro. Sim, eu estou falando dele. Dos tamanduás! Hoje nós vamos falar tudo sobre esse animal, tudo sobre suas características e como ele vive. Mas, primeiro, antes da vinheta. E, gente, domingo passado não deu pra gravar vídeo porque eu tava comemorando o aniversário da minha cachorra Pipoca. Agora ela tem 5 anos. E eu nem tinha planejado qual animal eu iria falar. E eu não consegui fazer vídeo porque tava tarde. Mas por isso que amanhã não vai ter vídeo extra. Mas voltando ao assunto, primeiro a vinheta. Voltando, gente. Então, o, ta, o tamanduá, o tamanduá é de um grupo de animais chamado Xenatra, que é o mesmo grupo das preguiças e dos tatus. O tamanduá que eu tô mostrando é a maior espécie de tamanduá do mundo, das 4 espécies. É o tamanduá bandeira, que vive muito no Brasil, principalmente no Cerrado.
O tamanduá, ele tem essas garras. E essas garras são muito potentes. Pera aí, gente, eu tô procurando. Então, as garras do tamanduá, elas são ótimas para cavar cupins, para cavar cupinzeiros onde vivem cupins. O tamanduá se alimenta de cupins e formigas e outros tipos de alimentos. Existem dois tipos de tamanduá. O tamanduá bandeira que é esse aqui, a maior espécie, e o tamanduá mirim, que é aquele amarelo e pequeno. Os maiores predadores dos tamanduás são algumas águias de rapina que caçam filhotes, a sussuarana, conhecida também como puma, que eu já gravei vídeo no meu canal, pode ver lá, que também caça filhotes e jovens, e a onça pintada, que caça filhotes, jovens e algumas vezes adultos. A onça caça mais dessa espécie aqui. Só que é muito difícil de caçar o tamanduá bandeira, porque com essas garras potentes, ele pode rasgar e se proteger da onça. Tendo alguns casos de que a onça pode até ficar ferida. A onça pensa 2 vezes antes de atacar o tamanduá bandeira. Tem vários registros das onças indo caçar os tamanduás bandeiras e pensando assim: eu caço ou não caço esse bicho? O tamanduá, ele é um mamífero. Ele está vulnerável à extinção, mas está muito ameaçado. Por causa da destruição do habitat, eles estão ficando sem áreas. Então eu quero que você compartilhe esse vídeo para todos os seus amigos para ajudar a salvar o meio ambiente. Você deve estar perguntando: Enzo, cadê o Zimbu? Ele tá ali? Deixa eu te mostrar. Ele tá aqui, gente, olha. O preguiçoso não quis acordar para a gravação. Bora, meu filho, tem trabalho. Eu não quero gravar, eu quero dormir. Quer dormir, mas gravar vai gravar mesmo assim. Não, você não pode me forçar a gravar vídeo, Enzo. Posso sim, sou seu dono. Ha, que droga. Bom, gente, continuando. O Zimbu tá aqui. Zimbu, fala uma coisa sobre os tamanduás. Não. Sim, ou vai ficar sem petisco. Desculpa, gente, era minha irmã, mas desculpa, era minha irmã que tava tentando entrar, só que já resolvi. Então, Zimbu, se tu não falar, vai ficar sem petisco. Tá bom. Os tamanduás bandeiras e os mirins conseguem escalar árvores. Sim, os tamanduás conseguem escalar árvores. O bandeira nem tanto, só que o mirim sim, porque é pequeno. E se você ver um tamanduá nessa posição aqui, ó. Você vê um tamanduá nessa posição aqui, que lá na região amazônica chama de abraço de tamanduá. Isso
É a forma de ataque dele. Para se defender, ele faz assim, ó. Para se defender. Os tamanduás comem muito. Eles podem, em uma única noite, traçar de comida 30 mil compizeiros. Ou seja, eles comem muito. E eles não têm dentes, ou seja, eles não têm dentes como outros animais. Na verdade, eles têm uma língua de 60 centímetros que usa como canudo para chupar os seus alimentos assim, ó. Bem irado, né? A audição e a visão não é tão boa, só que o olfato é muito bom. Assim que ele consegue ver, perceber várias coisas no ambiente. Gente, e eu tava já esquecendo de uma coisa. A meta de 100 inscritos. Vamos embora, gente. Nós já estamos com 51 inscritos. Eu agradeço muito por cada um de vocês. Nós já estamos da metade. Só falta mais um pouco para chegar a 100 inscritos até o final desse ano. E quando nós alcançar 100 inscritos, nós vamos continuar crescendo até 1 milhão, 5 milhões e por diante. Continuar crescendo para sempre. Então, esse é o desafio de hoje. Vamos lá. Vamos embora, gente. Bora. O tamanduá, ele é um dos mamíferos mais... Ele é um dos mamíferos mais incríveis do mundo. Há cerca de 190 dias de gestação, a fêmea pode ter um filhote que ela carrega nas costas. Eu vou fazer uma prática. A fêmea carrega o seu filhote, como o Zimbu tá fazendo, por vários anos, até ele ficar grande e se desenvolver e viver sozinho, independente da mãe. Zimbu, o que você está fazendo aqui, Zimbu? Eu quero dormir. Zimbu tá falando com ele mesmo. Bem, gente, continuando. Pera aí, gente, tô procurando. Os tamanduás são animais solitários, ou seja, vivem sozinhos. Eles só se encontram na época de reprodução, onde as fêmeas se acasalam com os machos. Os machos não gostam de se encontrar tanto, porque podem ocorrer várias lutas que eles usam suas garras para atacar e se defender. O tamanduá é o símbolo do cerrado, junto com o símbolo do cerrado também, o lobo-guará. Esses dois animais são símbolos brasileiros. São símbolo do bioma do cerrado. Podem viver em florestas, campos abertos, cerrados e até campos com plantações. Os tamanduás são lentos, só que são muito protetores. Se você querer se aproximar da fêmea, ela com certeza vai te atacar. Então, não mexa com a fêmea. Então, gente,
esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Ative o sininho de notificação. Deixe o like, se inscreva no canal para ver mais vídeos sobre a vida selvagem. Então, fui, Enzo, o biólogo Mirim. Mirim, eu sou o Zimbo.